Olá, queridos amigos de luz. Eu sou a professora Sandra Sueli e nós estamos aqui hoje para trazer para vocês mais uma videoaula sobre o tema Saúde e Bem-Estar, que vai ao ar todas as terças-feiras, a partir das 8 horas da manhã, na nossa página do Facebook e também no nosso canal do YouTube. Professora Sandra Sueli, Educação, Espiritualidade e Crescimento Interior. A aula de hoje nós vamos trazer um tema que muitas pessoas me perguntam, muitas pessoas têm esses sintomas, então eu trouxe para vocês aqui umas explicações a respeito desse pequeno problema e também alguns florais que podem ajudar bastante. Então a questão é que as pessoas perguntam muito o que é o bruxismo, né? E quais são as causas do bruxismo. O bruxismo, dentro da medicina convencional, é conhecido também como ATM, articulação temporomandibular. Então, pessoas que têm algum distúrbio nessa articulação costumam ter muitas dores no rosto, próximo dos ouvidos, né? Costumam ter muitas dores no maxilar. E geralmente essas dores elas se intensificam no período da noite, quando a pessoa vai dormir. Então muitas pessoas às vezes têm o sono comprometido por conta da dor. E o que é o bruxismo? O bruxismo ele é caracterizado pelo apertamento das mandíbulas quando a pessoa está dormindo. Então quando ela está acordada, ela tem pleno controle da musculatura da sua mandíbula. Agora, quando a pessoa vai dormir, ela fica já sem o controle da mandíbula. E aí o que acontece? Por uma questão de nervosismo, essa mandíbula se contrai, a musculatura se contrai, então a pessoa aperta os dentes e temos também pessoas que rangem os dentes, que é aquela, fica vibrando, né? O maxilar inferior fica vibrando, raspando nos dentes superiores. E isso causa, além de dor e desconforto, causam outros problemas, como desgaste do esmalte dos dentes, causa, às vezes, a quebra dos dentes, caso a pessoa tenha exercido uma pressão muito forte e não tenha os dentes muito fortalecidos. Pode também causar desprendimento de obturações ou de aplicação de resina. Tem pessoas que têm aplicação de resina nos dentes e isso também acaba se soltando com esse comportamento de apertar as mandíbulas quando a pessoa está dormindo. Muitas pessoas não conseguem encontrar uma solução para isso, né? Vão ao dentista e o dentista às vezes recomenda uma placa de silicone para colocar numa das arcadas dentárias para evitar esse atrito entre os dentes. Isso ajuda a minimizar o desgaste dos dentes, porém não conserta a causa. Então a causa é o que nós vamos conhecer hoje para podermos entender qual é o mecanismo que nós estamos deixando acontecer para que tenha como efeito o bruxismo. Então, dentro da visão metafísica, o bruxismo ele é um comportamento de tensão nos maxilares. Essa tensão nos maxilares, ela é ocasionada por um comportamento de insegurança. Então, o que acontece? A pessoa, no dia a dia, nas situações de trabalho, de relacionamentos, ela tem uma insegurança muito grande com relação ao que vai acontecer ou com relação ao que está acontecendo. Então, essa insegurança a pessoa esconde quando ela está no momento de vigília. A pessoa não demonstra insegurança. Então, para as pessoas que estão vendo, né, ou conversando com essa pessoa, elas não vão conseguir perceber que a pessoa tem um alto grau de insegurança, porque ela esconde. Agora, quando a pessoa vai dormir, que todo o organismo está relaxado,
a mente, ela não se solta dessa questão de insegurança. E aí existe o apertamento das mandíbulas por conta dessa insegurança que é muito forte no corpo mental da pessoa, acaba refletindo no corpo emocional e no corpo físico. Então, todas as pessoas que sofrem de bruxismo são pessoas com alto grau de insegurança. Também os metafísicos apontam que o bruxismo ele também é falta de coragem e também uma personalidade muito controladora. Então, às vezes, tem pessoas que querem controlar a vida do outro, querem controlar de tudo quanto é jeito. E, às vezes, acaba camuflando esse controle. Mas, na hora que vai dormir, não tem como esconder, porque aí tudo vem à tona. Então, grandes problemas que aparecem durante o sono é reflexo de algo que foi camuflado conscientemente ou inconscientemente durante o dia. Então, pessoas extremamente controladoras, elas vão ter o comportamento do bruxismo durante a noite, que é como se fosse uma forma de de descarregar essa energia de tensão que foi acumulada durante o dia, com relação ao controle com outras pessoas e também com relação à insegurança. Temos também uma outra explicação que esse comportamento controlador que as pessoas têm, elas têm muita dificuldade de se soltar. Então não são pessoas que conseguem relaxar. Então toda pessoa que tem bruxismo é a pessoa que tem o sistema nervoso muito alterado, pessoas extremamente nervosas. Então elas não demonstram isso na sua totalidade durante o dia, né? Às vezes são contrariadas, elas fingem que não está acontecendo nada, porém vai somatizando, e o bruxismo é a somatização no corpo físico de comportamentos de insegurança, personalidade controladora e muita raiva. E também os metafísicos explicam que a mandíbula, a nossa mandíbula, é a nossa área física relacionada à nossa agressividade primitiva. Então, se nós observarmos, né, o que os dentes fazem? Os dentes, eles destroem o alimento para que nós possamos engolir. Então, é o nosso mecanismo de destruir algo que nós não gostamos, que nós não estamos concordando ou que não está em alinhamento com a nossa vida. Então, a parte metafísica da nossa boca é exatamente essa parte de destruir, desintegrar, né, esmiuçar algum conteúdo, que pode ser o alimento ou algum conteúdo de ordem mental ou emocional que a gente precisa trabalhar internamente. Então, toda essa carga de agressividade, de raiva e de insegurança, ela fica somatizada na região da boca. E também é muito comum pessoas que têm bruxismo terem, junto com esse problema, problemas dentários. Muitas cáries ou dentes também já muito fracos, tudo é um contexto, né? Às vezes também associado a um pouco de mau hálito. Então isso tudo é uma somatória desse tipo de comportamento com relação à agressividade, à intolerância, né, também, à falta de controle, né, uma pessoa que não tem o controle sobre as suas emoções, porém quer controlar a personalidade do outro, e também a insegurança. Para que nós possamos soltar essas energias, a gente vai indicar, né, a gente vai sugerir alguns florais do sistema de Bach e do sistema de Saint-Germain para que vocês possam ter essa soltura dessas emoções e desses pensamentos de uma forma mais suave. E também, depois que essa causa for eliminada,
o problema do bruxismo ele desaparece. Então vamos para o próximo slide ver quais são os florais indicados para essa situação. Então aqui nós temos florais para o bruxismo. Esses 4 primeiros florais são do sistema de Bach e os demais florais, os outros 6 florais, são do sistema de Saint-Germain. Então, como nós já falamos em outras videoaulas, vocês podem usar concomitantemente sistema de Bach e Saint-Germain se acharem necessário. Então, nos primeiros florais de Bach, White Chestnut, Beech, Cherry Plum e Holly. White Chestnut, ele vai trabalhar essa forma de segurar na mente algum pensamento, alguma situação que você não está concordando. Então você consegue soltar isso da sua mente. O Cherry Plum também. Então o White Chestnut e o Cherry Plum juntos, eles vão atuar nessa couraça de pensamentos que ficam sendo armazenados na sua mente e que acaba somatizando na região da boca como agressividade. E aí nós temos em conjunto o Beech, que vai trabalhar a crítica. Então pessoas que têm bruxismo são pessoas que normalmente são muito críticas. Elas elas criticam tudo e todos. Então isso também já indica um certo grau de agressividade de uma forma mais assim contida, né? Então a pessoa que toda hora está criticando a outra pessoa ou a maneira da pessoa agir também demonstra alto grau de agressividade. E o Holly, ele vem ajudar a quebrar esse ciclo vicioso de agressividade. O Holly, ele vem nos mostrar que o caminho não é pela agressividade, mas é pelo amor. Então o Holly, ele transmuta a energia da agressividade para a energia do amor. Então quando a pessoa tem a energia do amor, ela não consegue ser agressiva. E ela não conseguindo ser agressiva, ela vai conseguir soltar essa tensão e o bruxismo tende a diminuir até o ponto de desaparecer. Quando a energia da agressividade não estiver mais presente na pessoa, o bruxismo ele desaparece, tá? E nós temos também o sistema agora de Saint-Germain, os florais cidreira, verbena, fócum, algodão, goiaba e Saint-Germain. Aqui eu queria chamar a atenção para vocês do floral cidreira, né? É a florzinha daquele chá de erva cidreira que as pessoas costumam tomar como um calmante, muito bom. Então esse aqui é a essência é feita com a florzinha desse chá. Ela trabalha muito essa parte da tranquilidade, ajuda a acalmar bastante, principalmente os pensamentos. Então ajuda a gente a não desenvolver mais um comportamento tão crítico com relação às pessoas e às situações. Verbena, o foco, o algodão, a goiaba também trabalham essa parte da insegurança, da intolerância com as pessoas, com as situações. E o Saint-Germain vem trazer aquela energia de unidade, né? Nós olhamos para as situações, olhamos para as pessoas e vemos que somos todos unos, né? Somos todos iguais. Então não há necessidade e não há motivo para agressividade, intolerância, raiva e outras ilusões do ego-personalidade. Então eu queria deixar para vocês na aula de hoje essas explicações a respeito do bruxismo, as causas do bruxismo. São questões que, se nós entendermos o mecanismo das energias, fica muito mais fácil da gente poder tomar consciência do comportamento e poder se libertar dele e, consequentemente, nos libertarmos também desse incômodo que é o bruxismo. Então, eu agradeço a sintonia de vocês por estarem acompanhando as nossas aulas e até a nossa próxima oportunidade.